Muito bem, estamos mais uma vez ao vivo com mais um Almoço Grátis, o programa de economia e investimentos da Liberta Investimentos. Eu sou Gabriel Torres, economista e Head de Educação, e como sempre estou aqui acompanhado dos nossos sócios Alexandre Volvax, o Stormer. Tudo bem, Alexandre? Tudo bem, Gabriel, como é que vai? Sejam todos bem-vindos, um forte abraço para todos os amigos. E também do Fernando Urrich. E aí, Fernando? Bom dia, boa tarde pessoal. Começando mais uma semana aqui de almoço grátis, para começar bem. Pessoal, sempre lembrando, aproveitem esse início aqui para curtir, para compartilhar o nosso canal, ativem o sininho, se inscrevam no canal, nos sigam lá no perfil da Liberta Investimentos, lá no Instagram. O almoço grátis ele está disponível em vídeo aqui no YouTube e em podcast nas principais plataformas, para quem não consegue nos assistir ao vivo agora em vídeo. E sempre lembrando que o nosso programa é um programa de educação financeira. Nós não fazemos nenhum tipo de recomendação de investimentos, até porque isso depende muito do. Do perfil de cada pessoa, dos seus objetivos, do que, que você quer com os seus investimentos. E para isso, a gente deixa na descrição um link em que vocês podem falar com os assessores da Liberta Investimentos. Estão todos eles disponíveis para falar com vocês, para conversar sobre investimentos e tirar as dúvidas de vocês. Indo direto ao tema do nosso programa, a pergunta que a gente fez é se nós estamos vendo o fim dos bancos, né, se a gente pensar no Brasil, o Brasil sempre foi um país onde os bancos eles tiveram aquele momento de ouro, né, aquele momento em que ser banco no Brasil era praticamente uma certeza de sucesso, né, era muito fácil para qualquer pessoa conseguir aquele famoso 1% ao mês. Bastava fazer um depósito bancário, você colocava num CDB super tradicional, 33% do seu rendimento ficava com o banco, ele te pagava dois terços, mas ele conseguia te pagar muito mais do que 1% ao mês, às vezes, porque as taxas de juros básicas no Brasil sempre foram muito elevadas. E isso criou esse, essa sensação de que a melhor coisa que você podia fazer no Brasil era ou trabalhar no setor de commodities ou trabalhar no setor financeiro, aonde os bancos nadavam de braçada. E afinal de contas, quem é que não quer ser sócio de uma empresa como essa? Só que eu andei olhando os gráficos na última semana, eu acho que eu não fui o único, né? O mercado como um todo parece que tem essa sensação. E se a gente olha o índice Bovespa, ele recuperou lá desde os 63,6 mil pontos que ele atingiu no auge da crise, ali perto de 23 de março. Ele está ao redor de 100 pontos, fechou assim na sexta-feira passada, deu aproximadamente uns 57% de valorização. Ainda não voltou para aquele patamar de quase 120 mil pontos que ele estava antes da crise, mas ele demonstrou alguma recuperação. E se a gente olha o índice financeiro da B3, também Tá, ele não está exatamente em 57%, está em 53,6%, mas é uma recuperação aparentemente consistente. E, e aí eu pergunto para o Alexandre, para a gente começar a conversa com ele. Alexandre, por que, que, mesmo com essa aparente recuperação do setor financeiro, o mercado está vendo que os bancos em si não parecem que estão performando tão bem? Bom, Gabriel, acho que, eu, acho que o tema é bastante propício, é um tema bastante interessante. A gente tem uma série de variáveis compondo. Uh, o cenário que a gente está observando no setor de bancos atual. Uh, antes de mais nada, eu preciso lembrar os amigos que a gente não está aqui sendo torcedor e a gente não deve trabalhar como torcedor nunca na vida. Tá? A gente não pode ter opiniões fechadas sobre absolutamente nada, a gente é tá sempre flexível a novas ideias. Mas voltando aqui para o ponto específico que talvez seja o, o que está pesando nos bancos tradicionais, quando a gente olha os principais gráficos do mercado, a gente sim. A gente vê que o Itaú continua lá embaixo, o Bradesco continua lá embaixo, a gente vê até mesmo que o Banco continua lá embaixo, muito abaixo do que estávamos no início do ano. Ao mesmo tempo, a gente observa que alguns outros bancos que estão listados em bolsa já conseguiram recuperar praticamente toda a movimentação prévia ao período de janeiro, prévia à pandemia. Por exemplo, BID4 por exemplo, BP4, por exemplo, a própria BTG. A gente vê que os bancos chamados bancos digitais, ou os bancos não tradicionais, eles já recuperaram boa parte do movimento de queda que aconteceu na pandemia. Isso por si só já explica um pouco o movimento de por que, que o setor, o índice financeiro, já está lá em cima, e os principais papéis do índice, Haja Vista Bradesco, Banco do Brasil, e até mesmo Itaú, não tenham conseguido. Recuperar até aqueles pontos principais que a gente tinha observado. Então, talvez, talvez, o mercado esteja antevendo que a entrada dos bancos digitais no, no mercado brasileiro, no Nubank, BID e, e todos os outros, isso vai reduzir ainda mais a, a margem de lucro que esses bancos tradicionais apresentavam. Isso significa que os bancos tradicionais terão que se reestruturar e agora percebam e a gente precisa ser muito objetivo nisso. Os bancos tradicionais não vão acabar. Aquelas pessoas que acreditam que o banco tradicional vai acabar, é, honestamente falando, é um, pouco de, é, um pouco, é um pouco ingênuo a gente achar que o banco Itaú não vai se reestruturar, que ele não vai se remodelar, que ele não vai se reinventar, que ele não tem dinheiro para fazer isso ou que ele não tem capacidade para fazer isso. É óbvio que eles vão ter que mudar o modelo que eles têm, é óbvio que eles vão modificar isso, e é óbvio que eles já estão fazendo isso, comprando inclusive a maior parte das startups fintechs que existem no país hoje. Então, se a gente for olhar as principais fintechs do país hoje, aquelas que poderiam algum dia até mesmo derrubar os bancos tradicionais, já estão sendo compradas pelos bancos tradicionais. Então eles estão se reestruturando, eles estão se reinventando. Isso vai acontecer e é lógico que para isso está isso acontecer o quê? Eles vão ter que botar dinheiro nisso, eles vão ter que investir nisso. E isso significa tirar dinheiro do seu caixa. E isso significa automaticamente que eles terão alguma redução nas suas margens de lucros. Sim, mas acreditar que eles vão acabar, cara, não vai acontecer. Honestamente, é, é tu acreditar que vamos lá. Uh, Uh, os caras que têm o maior dinheiro, o maior caixa. Vocês acham, acham, acham que os donos dos principais bancos tradicionais do país já não perceberam o risco que eles estão correndo? Vocês acham que já não perceberam isso? Vocês acham que já não começaram a fechar as agências físicas? porque? quê? Vocês acham que já não estão comprando as startups? Por quê? Porque são burros, porque são tapados, porque são imbecis, porque eles não têm visão, eles não conseguem enxergar o que está acontecendo na frente deles? Óbvio que não, pessoal. Então sejamos práticos, eles não vão acabar, só que eles vão ter que se reinventar, eles vão ter que se recriar, eles vão ter que se reformular e isso custa dinheiro, isso é nítido, na minha opinião. E é por isso que eles estão sendo pesadamente precificados no momento atual, porque o mercado está percebendo que sim, por causa da pandemia, pode haver um aumento na, digamos na, na inadimplência. Eles estão percebendo isso: que os bancos estavam cedendo crédito para pessoas que podem ficar sem dinheiro para pagar suas contas, que os bancos estavam cedendo crédito para empresas que podem quebrar. Então, eles já percebem isso, sem dúvida alguma, eles, ele, o mercado nota isso. E por isso eles estão mais pesados. Mas, novamente, eles estão se readaptando e se adaptando numa velocidade brutal. Mas eu queria ouvir a opinião do Urich. Tu acha? Até porque muita gente diz que oh, a pá de cal em cima dos bancos são as criptomoedas. Então, <laughs> tá contigo a bola, Urich. Aqueles, aqueles lá. torcedores das criptomoedas, aqueles que ficam balinando, Bitcoin é o futuro, Bitcoin é o futuro, Bitcoin é o futuro, sem absolutamente abrir a mente para outras coisas, certo? A gente tem que ouvir um cara que esqueceu as criptomoedas. As criptomoedas são a pá de cal em cima dos bancos? Vamos lá. Primeiro, não, não é a Padical em cima dos bancos, mas sim, e criptomoedas, especialmente o Bitcoin, é presente e é futuro também. Mas, mesmo imaginando aqui, só abrir um parênteses, nem é o, é o tema principal da nossa live aqui, mas vale a pena a gente falar. É, abrindo um parênteses sobre Bitcoin e bancos, para mim, é, o mundo, futuro, imaginando por hipótese, ah, o mundo vai bitcoinizar. Então, agora o padrão monetário será o Bitcoin. Mesmo assim, precisaremos e teremos bancos, mesmo num padrão monetário baseado no Bitcoin, se isso porventura acontecesse. Mas, fechando parênteses e, entrando, e voltando para o nosso tema principal dos bancos nessa era digital e a concorrência das fintechs. Claro que nesse, na, na parte dos serviços bancários, como pagamentos, transferências, uh, recebimento de, de, de duplicata, fatura, etc. E conta corrente tradicional, esses serviços mais básicos, é aí que as fintechs acabam entrando com tudo e impactando mais as margens de lucro dos bancos e é aí que está a concorrência principal. Mas no outro negócio, que na maior parte do mundo é o negócio principal, que é a expansão do crédito, que é a concessão, é a intermediação financeira, captação de recursos de um lado e empréstimo do outro. O banco faz essa intermediação, ele está no centro dessa, desse negócio nessa parte de intermediação financeira que é a expansão do crédito aí sim você precisa de balanço você precisa de capital você precisa de ativo e não é qualquer fintech que vai conseguir competir nisso é por isso que ne, apenas por esta questão de crédito não os bancos não vão acabar e aí é que corrobora, que complementa até porque a... o isso que tu mencionou é um ponto muito importante. O principal negócio do banco tradicional é ser de crédito. E se, é a olhar, se a gente olhar, não existe lugar no mundo que tenha um setor mais, digamos assim, fiscalizado e cobrado no sentido de garantias de segurança de crédito quanto o brasileiro. O Brasil é, é um dos poucos países do mundo que segue a risco o acordo da Basileia. E que, e que, portanto, torna extremamente difícil tu passar a de crédito se tu não tiver um enorme de um lastro, né? Exatamente. Então, nessa parte de... Olhando a margem de lucro dos bancos, especialmente os brasileiros, sim, fintech vai impactar e está impactando, mas a parte de crédito não é tão simples assim. O problema é que nesse momento aí entra a questão da crise, da conjuntura. Nesse momento de crise que nós estamos, dos bancos tendo que aumentar a provisão para perda, dos bancos emprestando muito mais como uma emergência e em alguns casos até por bondade para que o seu cliente ou setor específico não entre em bancarrota ou em recuperação judicial, não é uma economia que está crescendo. Então esse, essa lucratividade por conta da expansão do crédito, nesse momento, ela está contida. Apenas quando a economia retomar de fato e os bancos voltarem a emprestar, como estava acontecendo até fevereiro, até ser atingido pela crise, enquanto a gente não vê essa retomada de crédito, é difícil ver a lucratividade voltar. E o mercado ainda está também atento a isso, e acho que é mais um fator que complementa a gente ver os bancos não tendo performado tão bem é, na Bolsa Brasileira. Fernando. Tem uma pergunta aqui do público Machado que era para o Stormer, mas aproveitando que tu tá nesse tema, eu vou fazer para ti. Uhum. É, ele pergunta o seguinte: qual é a expectativa para os bancos digitais com a chegada do Open Banking? O quanto que o Open Banking pode é, desestabilizar o mercado ou será que ele é uma coisa que os líderes já estão bem preparados para ele? É uma boa pergunta. Assim, o Open Banking, o objetivo principal do Open Bank é trazer mais concorrência para o setor também. E até trazer mais portabilidade de um cliente para outro banco. Se ele quiser migrar para um, um banco, as suas informações, como histórico de crédito, etc., ele consegue migrar facilmente e um banco pode ter acesso ao seu histórico pregresso, Mas. Eu acho que se entra mais concorrência para o setor. Acho que é, mas talvez até mais concorrência entre os grandes players que estão aí no crédito bancário e não do grande player para fintech. Essa é a minha visão. Acho que é mais a é concorrência entre os grandes players, não entre grandes players e fintechs. Deixa eu até colocar na tela aí, Jonas. Pode colocar para a gente aí. Eu separei um, um gráfico aqui do relatório de economia bancária do, do Banco Central. O Banco Central publica esse relatório anualmente. Ele explica como é que está o status do sistema de crédito. E dá uma olhada aqui, ó. E, e, e acho que isso ajuda a, a entender por que que essa visão do Fernando sobre como que, os, que isso vai gerar mais competição entre os líderes e não tanto entre os líderes e os uh, e, as, e as fintechs. Dá uma olhada nessa fatia rosa aqui, ó. 22% do spread bancário, ele vem porque o Brasil tem uma inadimplência muito alta. Explica e aí, o spread bancário. Spread bancário. Spread bancário, pessoal, é a diferença entre o que o banco tem que pagar para quem ele está. Uh, Recebendo o recurso aplicado, então o Stormer vai lá e deposita na conta corrente, ou no CDB, ou num ou em qualquer outro tipo de produto de investimento, ele deposita o recurso dele, o banco, quando é um, um, uma conta de investimento, um CDB, por exemplo, o banco tem que fazer um aporte, tem que pagar para o Stormer uma taxa de juros. E a diferença entre o que o banco paga para o Stormer e quanto que ele recebe quando ele empresta esse dinheiro para o Fernando, é o que a gente chama de spread. E aí esse spread ele é dividido em uma série de coisas. E uma dessas coisas que ele é dividido, você tem o custo da captação, 35% do que, dessa diferença o banco ele aloca para captar mais recursos, para ele ter mais recursos para emprestar, tem uns 12,5% que ele paga em tributos e no fundo garantidor de crédito, tem mais 18% que são as despesas administrativas do banco, aqui entra bastante eficiência do sistema financeiro, então, obviamente, quando você tem uma empresa mais rápida, mais ágil, ela consegue reduzir bastante isso aqui e, isso, e ela transforma isso em margem de lucro, tem 11,8%, 11 12% que vira margem financeira, mas tem 22%, 4 aqui que a gente está falando de inadimplência. É aquele cara que pegou o recurso, não conseguiu pagar por qualquer razão, às vezes uma razão legítima, às vezes uma razão não legítima, mas isso aqui acaba sendo muito difícil para o banco retomar esse, esse recurso por uma razão uh, relativa ao que o Stormer falou. O Brasil é um país, é um ambiente inóspito. Para a atividade econômica, para os mercados, é muito difícil você ter segurança jurídica aqui no Brasil. É mais ou menos isso que você estava pensando, Stormer, quando você falou? Sim, exatamente. Né? Então, a gente percebe que aqui, é, como a gente conversou algumas vezes, as empresas que precisam muitas vezes é, produzir algum tipo de alavancagem para crescer o seu negócio. Tá? Digamos que eu sou dono de uma empresa e, como dono dessa empresa, eu preciso. Criar uma nova fábrica numa determinada região e eu não tenho esse caixa, eu não tenho esse dinheiro no momento na empresa. Quais são as alternativas que eu tenho? Bom, a primeira alternativa seria eu tentar conseguir um empréstimo do BNDES, mas para isso eu teria que ser amigo de certas pessoas, que nem sempre todo mundo consegue. A outra alternativa possível seria eventualmente eu abrir o meu capital na bolsa. Só que abrir o capital na bolsa não é algo barato, não é algo fácil, não é algo rápido, não é algo que eu possa abrir em duas ou três semanas. Especialmente se eu tenho uma empresa de médio porte ou de pequeno porte. Então, o que acaba acontecendo? A maior parte das pequenas empresas desse país e a maior parte das empresas de médio porte desse país precisam recorrer ao banco tá? para conseguir um crédito. E conseguir crédito nesse país precisa seguir uma série de regras absurdamente rígidas. Tanto é que existe a velha frase que diz o seguinte: o banco empresta guarda-chuva em dia de sol. Tá, ou seja, ele só vai te emprestar o guarda-chuva quando tu não precisar, literalmente, daquele empréstimo. Isso por quê? Porque ele tenta correr o menor risco possível. Ele tenta correr a menor chance de inadimplência possível. Porque ele sabe que, se ele não fizer isso, ele vai estar tá tendo realmente um impacto muito forte no seu fluxo de caixa. Tá? Fernando, é, é isso que o Stormer está falando tá me soando um pouco me tá me lembrando um pouco sobre aquela história do ciclo econômico né do posicionamento do banco no ciclo econômico porque se ele porque aparentemente ele tenta te emprestar quando ele vai correr menos risco né claro não é, é essa analogia do guarda-chuva ela é perfeita e agora precisamente isso tem acontecido né? quando você fala com os setores da economia real empresários é, muitos agora precisam de crédito, precisam que as linhas sejam estendidas, e o que muitos bancos, especialmente no começo da crise, depois com os pacotes emergenciais do governo também, isso facilitou um pouco. Mas no, logo no, quando estourou a crise, o que a gente viu dos bancos foi o contrário: imagina a taxa de juros caindo, a Selic, a taxa básica, e os bancos até aumentando os juros. Os bancos queriam aumentar a taxa de juros pô, nesse momento. Aí você vê, pô, mas o banco também não é uma instituição de caridade. Ele também precisa calcular risco, ele precisa ver... Se ele vê que a economia está piorando e com alta incerteza e o cara quer tomar crédito, ele também está num negócio mais arriscado, você eleva o juro ou você reduz o juros? É, é complicado, né? Mas eu queria voltar um ponto, até botar aqui o gráfico na tela só para ilustrar o que eu tinha falado antes da expansão do crédito. Vejam é, este dado aqui, que a gente fez um gráfico aqui, é, com o crédito total, saldo de crédito, crescimento anual. A linha azul é o, ver, é o crédito total, e aí eu separei em crédito de bancos públicos, que é a linha vermelha, e crédito de bancos privados. Isso até fevereiro, assim, os bancos privados estavam crescendo bastante a sua carteira de crédito, a ordem de 17%, crescimento anual, ao que não se via desde lá de 2011. Isso é muito bom para o setor. Mas claro que veio a crise e isso foi interrompido. Agora a gente precisa ver como é que vai sair daqui para frente. Mas eu queria trazer um ponto que também é algo estrutural ou até conjuntural, que é os juros baixos. A taxa de juros caindo dessa maneira é, não é algo bom para os bancos. Isso começa a comprimir a rentabilidade dos bancos. E a gente já viu isso lá fora, falando agora em termos globais. O que aconteceu na última década com o setor bancário na Europa, que adentrou juro negativo a partir de 2015? Foi a completa erosão da rentabilidade dos bancos. Se vocês analisarem os, os, os relatórios anuais Deutsche Bank, Commerzbank, crédito Agricole, Credit Suisse, os principais bancos europeus, a principal queixa deles é juros negativos estão comprometendo a nossa rentabilidade. Juros negativos comprometem a nossa, é, até a, a sobrevivência desse setor. E a gente vê, deixa eu botar mais um gráfico aqui na tela, que é esse aqui, ó, é o gráfico dos bancos europeus. Desde lá de 87, é um índice com vários bancos europeus, aí a crise de 2000, a grande... Uh, boom de 2000 uh, até 2008, e aí veio a crise e agora está no pior patamar desde 87. Se olhar bancos uh, asi japoneses, mesma coisa. O Japão também está tentando lá com juro negativo há algum tempo, até mais do que os bancos europeus. E os Estados Unidos ainda não está nesse patamar, mas também, se a gente olhar aqui os principais aqui, ó, uh, esses são os índices uh, bancos regionais de 2019 até agora. Também não recuperou. E aí, mais recentemente, para mostrar os bancos eh, americanos principais: JP Morgan, Goldman Sachs, Citibank, Wells Fargo e o Bank of America. De 2020 até agora, em crescimento percentual. Todos estão ainda no negativo abaixo sendo... do início abaixo do início do ano, sendo que o Wells Fargo aqui, que é o hotel do, o do Warren Buffett, está ainda 50% abaixo. Então o setor financeiro está apanhando no mundo inteiro. Acho que isso é um sintoma muito importante. Cara, está apanhando na verdade de toalha molhada, como se diz, né? É uma <laughs> é uma feia, assim, né? Mas aí tem um ponto que eu queria conversar com os amigos que estão em casa e que com vocês também, que é importante a gente ter em mente. Todas as crises Todos os grandes movimentos de recuo, tá? quando o mercado sai dessa crise, o, o, existe um novo setor líder. O que eu quero dizer com isso? Na década de 2000 até 2008, mais ou menos, o principal papel da nossa Bolsa, por impressionante que pareça, era a Telemar, tá? que era o setor de telecomunicações, era o papel que tinha a maior quantidade de opções líquidas. Era o papel que tinha a maior quantidade de pessoas negociando. As pessoas não negociavam tanto Petrobras e nem negociavam tanto Vale, certo? E nem, nem negociavam tanto Itaú e Bradesco. Aí aconteceu a crise, o crash, e daí a, Petrobras, a, a Telemar passou o, o, o bastão da liderança da Bolsa para quem? Passou o bastão da liderança da Bolsa para Petrobras e para Vale. E aí essas duas ficaram como as principais empresas líderes do setor da Bolsa Brasileira. E aí, recentemente, Petrobras e Vale passaram o bastão para Itaú e Bradesco. E agora, então, depois desta crise, da crise da pandemia, é possível sim que nós estejamos observando essa passagem de bastão, essa saída da liderança do setor líder, que no momento no Brasil é o setor financeiro, para um outro setor. A pergunta que nos resta é entender qual seria o próximo setor líder dentro do Brasil. Minha interpretação: o próximo setor líder dentro do Brasil, da forma como eu estou vendo, será o setor de varejo. Eu entendo que esse poderia ser o setor que viria a substituir a liderança. Passando a se tornar, então, os principais ativos negociados. Isso num prazo de dois, três anos, a contagem agora, não agora, obviamente, não nesse momento atual, nesse momento, nessa situação. Mas eu queria ouvir a opinião de vocês. Vocês entendem essa situação? Vocês percebem isso também, Uris e Gabriel? Quando acontece uma crise, quando a gente sai dessa crise, o setor que vai estar liderando é um outro setor e não o um setor antigo? Gabriel, vai, vai contigo, eu estou procurando uma imagem aqui para ilustrar também esse ponto. Vai lá. Eu concordo 100% Alexandre, é. toda a crise ela é um, uma excelente oportunidade para para criar oligopólios, e se os oligopólios já existem, é né, uma excelente oportunidade para criar duopólios e às vezes quase monopólios. A gente vê isso com frequência, porque é natural que nas crises a competitividade seja menor e, obviamente, fica muito mais difícil para aquele cara que está mal e mal conseguindo sobreviver desafiar e competir com alguém que já está estabelecido no mercado. Eu acho que a grande pergunta é. Quem vai ser o líder dentro do setor? Quem, quem, que tipo de, de perfil tem esse varejista uh, de, de que, que seria líder no mundo no mundo com menos contato, né? Me parece que, cara, meio improvável que seja o varejista tradicional. Não, que não, é o grande, online. Online. Varejo Se a gente perceber o movimento que aconteceu lá fora nos Estados Unidos do exterior, o setor financeiro não é o setor líder de mercado há muito tempo. Há muito tempo que o, que o setor financeiro lá fora deixou de ser o líder do mercado. Eles passaram esse bastão lá para setores de tecnologia e para setores como Amazon, como Apple, como Google, como Microsoft. Então lá o setor de tecnologia literalmente acabou, acabou assumindo isso. Num primeiro momento a gente pensa não, eu não acredito muito que o varejo vá se tornar o setor líder do, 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 da bolsa nos próximos anos, porque a gente tem o varejo como algo mais frágil. Mas se a gente pensar não no setor de varejo como varejo, mas no setor de aproximar as pessoas dos bens que elas querem comprar, certo? Com os bens que elas que estão sendo oferecidos no mercado. E aproximar isso de uma maneira digital, de uma maneira fácil, de uma maneira rápida, de uma maneira uh, segura, ou seja, varejo online, neste caso específico, nós poderíamos entender que sim. Os seres humanos vão continuar comprando e sim, eles querem comprar da maneira mais cômoda, mais fácil e mais rápida possível. E quem propor esse tipo de solução tem um grande potencial de abarcar uma enorme quantidade de dinheiro. Até para. É, eu concordo plenamente, eu, eu já vou mostrar uma imagem, não coloque a minha imagem ainda na tela, Jonas. É, mas ilustrar esse ponto, voltando ao setor financeiro aquilo que a gente já vinha falando até o Stormer falou no outro almoço grátis como o setor financeiro performa muito bem especialmente no final de um ciclo até porque um grande ciclo de expansão econômica ele ocorre em paralelo a um grande ciclo de crédito e agora pode botar aqui a imagem na, da minha tela Jonas essas são as maiores empresas por valor de mercado no fim de cada ou no início de cada uma dessas décadas 1980 90 2000 2010 2019 vejam 1990 que era o foi o, o topo da bolha do Japão, onde as, das dez maiores empresas por valor de mercado oito eram japonesas Nossa. e dessas oito seis eram bancos bancos japoneses e é isso, botando agora, trazendo para 2019, tá não está muito diferente de 2020. Aí já mudou as gigantes de tecnologia, Apple, Microsoft, Amazon, Google e Facebook, e ali as cinco primeiras, e o JP Morgan Chase ali em décimo. Não e Alibaba, agora. Ali, Alibaba em sétimo. Né? Alibaba e Tencent em, em sétimo e oitavo. Então, é, sim, eu, eu concordo que é bem possível que a gente veja o setor de varejo começar a ser dominante também aqui na nossa Bolsa brasileira e o setor financeiro ficando um pouco para trás. Né? Mas, Mas aí ou... tem um ponto importante que o Álvaro Andrade está colocando ali, ó. Mas nos Estados Unidos o frete é baixíssimo quando existe. Lá tem infraestrutura para varejo, lembrando que o setor tecnológico responde a boa parte do varejo também. O, o que o Álvaro colocou e é uma colocação perfeita dele é naturalmente o que precisará ocorrer aqui, ou seja claro para que a gente atinja os cenários internacionais, nós temos que ter toda uma infraestrutura logística que nós ainda não temos, mas que está sendo construída por muitas dessas empresas do setor atual, em que eles estão trabalhando com galpões logísticos, que eles estão trabalhando com centros de distribuição, com todos os aspectos que são fundamentais para esse para esse negócio operar. E é por isso que muitos fundos imobiliários que trabalham com galpões logísticos podem se beneficiar desse cenário que a gente está percebendo. Então tudo isso quando a gente fala de economia, a gente tem que entender que a economia ela é um ser vivo. E quanto ser vivo ela vai, ela vai se mutando e se transmutando à medida que ela vai maturando, que ela vai envelhecendo. Então coisas novas vão surgindo, coisas velhas vão morrendo, coisas velhas vão sendo substituídas pelos movimentos mais novos. Ah, o que eu estou percebendo hoje no setor de bancos é que os bancos tradicionais eles vão perder muito da sua margem de lucro, eles vão diminuir muito os seus dividendos e eles vão precisar se reinventar. Quando a gente olha a Itaúsa, que é uma das controladoras do Itaú, o que ela está fazendo? Ela está comprando empresas de setores completamente diferentes do setor bancário. Ela comprou a Alpargatas, ela comprou agora a Liquigás, ela tem a Duratex. O que ela está fazendo? Ela está diversificando a sua carteira, justamente porque ela está entendendo que o principal, digamos, a principal vaquinha leiteira que ela tinha, que era o Itaú, deve minguar os seus resultados nos próximos anos. Não vai deixar de ser um bom negócio, vai continuar sendo um bom negócio, mas não vai ser tão maravilhoso quanto era no passado. O Rothschild dizia que a melhor empresa do mundo era uma empresa petrolífera bem administrada e que o segundo melhor negócio do mundo era uma empresa petrolífera mal administrada. Provavelmente porque o Rothschild não conhecia o setor bancário brasileiro se ele conhecia o setor bancário brasileiro no passado, ele diria que o melhor negócio do mundo era ter um banco no Brasil. Deixa eu, deixa eu fazer uma uma parada estratégica aí do Alexandre, porque Uh, é super importante o pessoal entender: aqui a gente não está fazendo nenhuma recomendação de investimento, tipo assim, cara, vai lá e atrole a tua carteira de, de setor logístico. Não estamos dizendo isso e nem diríamos isso, por uma razão muito simples. O que a gente quer aqui é ajudar vocês a, a, a entenderem todas essas variáveis que acontecem ao, simultaneamente no mercado e tentar pensar de uma forma estratégica para vocês mesmos procurarem para a carteira de vocês aquilo que vocês acham que faz sentido para vocês, até porque não adianta nada por exemplo você você vê que o setor logístico digamos digamos que nós estejamos certos é, vai ter futuro e na verdade você não se sentir confortável com esse tipo de empresa você achar que esse tipo de modelo de negócio não é uma coisa que você gosta você não vê valor nisso você acha que é só uma coisa de curto prazo você tem que tem que aprender a pensar por conta própria como ajuntar essas informações, coordenar essas informações e entender como é que essas coisas podem se comportar. E é por isso que a gente deixa na descrição um link para vocês falarem com os assessores da Liberta para trocar ideia sobre investimentos e pensar um pouco na, na carteira de vocês. Antes de eu ir para um, um ponto que o pessoal falou aqui sobre o Pix, que eu vou voltar para isso daqui a pouco, eu só queria fazer uma digressão. Fernando, se tu consegui colocar na tela de novo aquele teu, aquela teu, tua tabela ali, eu vi Olá. uma coisa que me chamou bastante a atenção. Ali nos anos 90, como você falou, cheio de empresas japonesas, a maior parte delas empresas de bancos. Quando você vai para 2010, que é a década antes da década que a gente começa a ver. É, que é o final da década antes da gente começar a ver o crescimento das techs, a gente vai olhar ali e a gente vê, o Walmart é uma empresa de varejo, que nem o Alexandre falou. Microsoft, a Microsoft já produzia coisas em nuvem, etc. Não, ela vendia software uh, em caixinha, a gente ia na loja e comprava. Apple era uma empresa de varejo ainda. A gente comprava iPhone, a gente comprava iPad, a gente comprava uh, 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 o iPod, todas essas outras funcionalidades. Então elas, já, elas eram sim techs, mas elas eram uma mistura de tech com varejo, né? Me parece que antes da gente chegar no ponto em que as techs são, são, as, são as superiores e que a gente está nesse mundo de, de usar bastante coisa pela nuvem, a gente passa uma etapa, né? a gente tem um momento em que primeiro tem um, uma capilarização do setor online de varejo, uh, e depois a gente iria para um negócio assim. Faz sentido isso que eu tô falando? Vocês acham que eu tô falando bobagem completa aqui? O que vocês que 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 pensam? Eu ou tu, Uris? Pode ir lá, pode ir lá. Cara, eu acho que faz sentido isso que você está mencionando, tá? É como a gente estava é dizendo agora há pouco, a economia, de uma maneira geral, ela precisa ir maturando. Então, antes que a gente pule de imediato para uma fase de varejo online total... A gente precisa ter uma maturação no setor logístico, a gente precisa ter uma maturação no setor de serviços de entrega uma das coisas, e, e automaticamente até mesmo de programação dos modelos que seriam necessários para a implementação dos sistemas logísticos e de vendas online que estariam sendo feitas daí pelas empresas em si. Ou seja, Uh, a gente não pode querer imediatamente partir para um sistema de varejo online se a gente não tem, por exemplo, um CRM que faça a coordenação de todo o setor e toda a cadeia logística que está sendo, tá sendo operada. E é isso que nós estamos observando no momento, a maturação do setor econômico no Brasil, nesse sentido, indo neste caminho. E, e voltando para o ponto que tu falaste agora há pouco, uh, Gabriel, gente, aqui na Liberta, a gente acredita. Que é o conhecimento quem liberta as pessoas. Ou seja, é quanto mais vocês souberem, quanto mais vocês entenderem, quanto mais vocês puderem pegar informações e a partir dessas informações depurar aquilo que faz sentido para vocês e aquilo que não faz sentido para vocês é que vocês vão atingir a liberdade financeira e a liberdade econômica de vocês. Então a gente não entrega peixe pronto. A gente não está aqui para entregar peixe pronto. A gente está aqui para mostrar mais ou menos como é que a gente faz para pescar, como é que a gente faz para eventualmente entender qual é a, a lógica de investimento que cada um vai estar tá trabalhando. Neste momento atual, vocês sabem muito bem que eu sou um grande fã de Itaúsa, que eu sempre, durante muitos e muitos tempos, investi e continuo investindo em Itaúza. Mas no momento atual, sim, eu, como investidor, tenho começado a pensar em olhar para empresas que trabalham no setor de varejo online. Infelizmente a gente não tem uma Amazon aqui no Brasil, a gente não tem uma Alibaba aqui no Brasil, mas já começo a procurar por empresas que estejam fazendo modelos parecidos com o da Amazon, parecidos com o da Alibaba aqui no Brasil, para procurar os pouquinhos colocar ações dessas empresas na minha carteira. É isso que eu tenho feito e é isso que eu acho que faz sentido para a forma como eu entendo que o mundo vai estar trabalhando nos próximos anos. Bacana, deixa eu, deixa eu mudar agora, voltar para o ponto de concorrência, porque o Vandrei Cesário fez uma excelente pergunta e eu acho que o Urich é o cara para responder ela. O Pix pode ajudar o serviço de crédito? Vamos lá, essa, a, essa invenção do Banco Central, essa nova rede de pagamentos que é o Pix, é algo bem interessante que está acontecendo. E tem assim, várias, vários aspectos que a gente pode analisar disso. Primeiro, respondendo à pergunta, não para mim o Pix não é muito na direção de crédito. Ele é mais para incentivar a concorrência nesse setor de serviços de pagamento, mobile payments, então, até traz, traz inclusive mais concorrência para as próprias fintechs porque facilita o acesso de outras empresas à rede de pagamentos do Banco Central, é, pode é, facilita novos entrantes, barateia serviços, vai mais no sentido de pagamentos e menos crédito. E o PIX, é, sem dúvida alguma, que é uma resposta do Banco Central às criptomoedas, a, aos, a, aos meios de pagamentos digitais, até aquela ideia que o Banco da Inglaterra já vinha aventando, o Banco da Basileia, de que Algum banco central emitiria a sua moeda digital? O papel moeda, as cédulas de real que a gente carrega na carteira, muitos bancos centrais estão tentando digitalizá-la. Mas entra em alguns, algumas complicações de relacionamento com o próprio sistema bancário, que não é tão simples. E o Pix, de certa forma, resolve esse problema, porque, primeiro, traz a possibilidade de pagamentos 24 horas por dia, todos os dias da semana, inclusive fim de semana. Segundo, barateia muito o serviço de pagamento. A ideia do Banco Central, é até para pessoas físicas ou pequeno comerciante, o recebimento ser totalmente gratuito. Então, essa ideia do Pix, que é uma nova rede de pagamentos, eu acho que vai trazer muito mais concorrência para o setor. É, e vamos ver, acho que vai. É, é mais um complicador aí, né, a lucratividade dos bancos, sem dúvida. Eu acho que esse ponto que o Uris colocou é um ponto muito importante. Porque, quando a gente fala que sim, era muito fácil ser banco aqui no Brasil, tá? e talvez fosse uma das melhores coisas do mundo, também, por outro lado, uh, isso por quê? Porque é um, é um oligopólio. Ou seja, a gente tem uma quantidade de bancos mínima, microscópica. Se a gente for olhar a quantidade de bancos que tem nos Estados Unidos com a quantidade de bancos que tem no Brasil, cara, não tem nem graça. Então, sim, o fato de ser um oligopólio, e dentro desse oligopólio, a gente está olhando, basicamente, pouquíssimos bancos com a capacidade, com a, com a capilaridade, com a possibilidade de liberar os créditos. Então, para eles, eles estavam nadando num oceano literalmente azul. O que, que é o oceano azul? Um oceano que não tem muitos tubarões, não tem muita competição, tinha poucos competidores. Agora, entram os bancos digitais, que vão estar impactando, basicamente, aquele cliente que não está afim de pagar o TED, aquele cliente que não gosta das taxas das taxas operacionais, aquele cliente que quer tentar um crédito um pouquinho mais barato. Então, esses, esses, esse, essa margem de lucro que ele tinha, que eram as taxas que eles estavam cobrando, que eram realmente muito caras e muito pesadas, começam a ser comidas pelos bancos digitais. E daí entra, por outro lado, agora o PIX, que também vai diminuir muito esse oligopólio que eles têm. Então, sim, os bancos, neste momento, podemos dizer, são um setor financeiro que encontra-se sob algum tipo de ataque, algum tipo de, digamos assim, de, de maiores dificuldades e adversidades a serem enfrentadas nos próximos anos. E por isso que voltamos àquele ponto importante de reestruturação, de redimensionamento, de, de inclusive de, de reinvenção de si próprios, né? E não somente isso, né, Alexandre? O, o, toda essa, quando eu mostrei aquele gráfico antes ali, pessoal, falando de inadimplência, e isso está bastante ligado à segurança jurídica, é, no mercado bancário, quando você consegue ter mais transparência de informação, ou seja, quando as partes trocam informação de forma voluntária, tanto o banco quanto o cliente, fica mais fácil de você saber o risco daquela operação de crédito, e, portanto, você pode ou liberar mais crédito, ou cobrar um juro mais baixo é, do, do cliente. Isso acontece nos Estados Unidos. É, não é à toa que, no, que o mercado bancário americano é muito mais competitivo que o mercado brasileiro. Eu até separei um gráfico aqui para mostrar, o Jonas vai colocar na tela aí para vocês, mas uh, esse aqui é a concentração de recursos de ativos, bancar, de ativos do mercado de crédito nos cinco principais uh, bancos do, do de cada país. Então, pega os cinco principais ban bancos, pega o top five e vê quanto que eles concentram do mercado de crédito. No Brasil, que está em verde bem escuro, vocês estão vendo que o Brasil tem alguma coisa entre 87% e 83% do mercado de crédito concentrado nos cinco principais bancos. Agora, olha os Estados Unidos ali. Tem menos de 60% dos ativos concentrados nos cinco principais bancos. A gente vê a mesma coisa na China. A gente vê a mesma coisa aqui um pouco. Uh, o Reino Unido tem um, pouco, tem um pouco mais, tem entre 70 e 60. Mas a, a diferença de concentração bancária explica também o quanto que o mercado de crédito está mais descentralizado e você ter mais informação disponível significa também você ter. É, mais possibilidades de crédito e um mercado mais competitivo, como acontece nesses, uh, nesses lugares. Mas deixa eu, deixa eu ir um pouquinho adiante nas perguntas. Só, eu vou... antes, antes das perguntas, Gabriel, deixa eu botar mais um gráfico aqui na mais tela, bem. porque ilustra isso da, da concorrência das carteiras digitais, de pagamentos e barateamento. Né? E esse, esse é o gráfico. Antes do toque nesse ponto, Uri, a gente quer deixar bem claro o seguinte: nós adoramos concorrência. Claro. Nós adoramos competição. Quanto mais pessoas estão dentro de um determinado setor, melhor são os serviços, melhor é o nível de entrega para o cliente e automaticamente por um custos mais baixos. Então, para nós, competição é fantástico, a gente fica muito feliz com isso, inclusive. Vai Vejam falar. este gráfico: com, são as, as dez maiores instituições financeiras americanas. Por, por uh, usuários digitais ativos. Isso em 2019. A primeira é um aplicativo chamado Venmo, que até é da PayPal. Depois vem o, o Banco JP Morgan, Bank of America. E o quarto também é um aplicativo chamado Cash App, que até um dos acionistas é o CEO do Twitter, o Jack Dorsey. Então, o primeiro, assim, o primeiro e o quarto são aplicativos. E onde é que eles atuam é justamente nessa parte de, ativo, de pagamentos digitais, mobile payments, carteira digital, muito menos crédito, pelo menos por enquanto. Mas esse é o tipo de concorrência que a gente pode imaginar chegar aqui no Brasil também, né? Então, primeiro vem essa Vemo, que é um, um app, depois vem a JP Morgan Chase, eu estou falando do pessoal que está ouvindo pelo podcast. Em Perfeito. segundo vem o Bank of America, em quarto vem a Cash App, em quinto vem o Wells Fargo, lá do do isso aí. Buffett. muito interessante essa planilha porque mostra para nós basicamente que no momento atual lá fora já temos empresas que são teoricamente digitais e que estão entre as cinco áreas, né? Bastante interessante isso. Pessoal, deixa eu deixei um pouquinho adiante assim, vamos, vamos pensar um pouco na frente. É... Vocês acham que esses caras aí de de meios de pagamento eles podem evoluir? Num prazo um pouco mais longo para se tornarem também é, empresas de, de, de crédito, você acha que isso é viável? O Fernando comentou um pouco das diferenças é, do ponto de vista operacional que o cara vai ter que ter, dos desafios de, como empresa que ele vai ter que ter para chegar nesse ponto, mas vocês, vocês acha que isso é viável de acontecer, sei lá, num prazo aí, vamos pensar, 10 anos, alguma coisa assim? Faz sentido? Pode começar, Fernando. Como é que é, perdão? Vamos lá. É, você falou no início bastante sobre a questão de. Existem diferenças operacionais do ponto de vista de ativos que uma instituição precisa ter para ela uhum. ser uma empresa de crédito ou uma empresa de meio de pagamento. É, mas uma vez que você entra no meio de pagamento, então você já começa a ter uma carteira de clientes, você já começa a ter gente, você começa a ter uma ideia das necessidades de caixa desses caras. Será que é um caminho natural você evoluir para o crédito? Faz sentido? Sem dúvida que é um caminho natural procurar rentabilizar cada vez mais esses clientes né de alguma maneira conseguir oferecer mais serviços e extrair mais também fonte de receita mas o crédito não é algo tão simples porque aí exige capital né e essa talvez seja a diferença maior que fazer é, análise de crédito não é a mesma coisa que serviço de pagamento mas acho que é um passo natural mas eu diria que é um passo mais demorado. Você conseguir oferecer esse tipo de serviço. Hoje mesmo tem uma notícia que está no, no Brasil Journal da, da PagSeguro, que quer fazer um movimento para a boca em alfa de mercado das corretoras de investimento, como XP e demais. Então, é, esse tipo de concorrência a gente vai ver. Algumas o movimento é mais simples e fácil, mas o inverso nem tanto. Mas, Uris, quer ver uma coisa interessante? Olha só. essa Nessa parte de crédito, inclusive, houve uma flexibilização na legislação recente, em que pessoas físicas podem emprestar para outras pessoas físicas, cobrando até mesmo 2% de juros ao mês. Imagina se daqui a pouco surge um app, um app uhum. simples assim, estilo Tinder, Tinder de, Tinder de empréstimos, em que tem lá. Stormer precisando de 15 mil reais, aparece a carinha do Stormer pedindo 15 mil reais, e aí aparece o Uris querendo emprestar 15 mil reais. Stormer pede para pagar 1,5% ao mês em 10 meses. E o Uris pensa assim: tá, eu acho que eu vou emprestar para ele, eu vou dar match. Aí tu dá um match, e aí simplesmente casa você emprestando 15 mil reais para Stormico, pagando 1,5% ao mês, e eu te pagando 1,5% ao mês. Você imagina um APP nesse cenário, cara? Como simplesmente poderia ser um torpedo em termos de crédito para as pessoas? É claro que nós teríamos a dificuldade na dímpleência, a possibilidade de tu ter uma naquele acrescentada. Só que aí o próprio APP poderia fazer o quê? Ele daria filtros. Dizendo o seguinte, Stormico ele tem um nível 5 de pagamento, porque ele tem essas garantias aqui que foram colocadas, então o próprio App ofereceria filtros de melhor pagador ou menor pagador. Cara, isso seria simplesmente bem complicado para os bancos, porque tu poderia conseguir crédito a nível bem mais barato. Hoje a gente sabe que os bancos estão cedendo 3%, 3,15%, até 3,5% de taxa de juros. Enquanto que, pô, a pessoa poderia conseguir um cara que oferecesse para ele um e-mail. E, na boa, ganhar um e-mail por cento ao mês é muito melhor do que boa parte dos investimentos que existem no momento, né? É isso aí. Não, e já tem algumas ideias sendo tentadas nesse sentido. Tem alguns Sim. aplicativos de crowdfunding. De crowd, é uma espécie de crowdfunding, mas para crédito, né? Para empréstimo é, pessoal. Isso. isso mas tem umas dificuldades adicionais, né? Porque, por exemplo, até o pessoal fez a fez a brincadeira aqui que talvez nessa operação Stormer e Urrich eu tivesse que entrar de avalista para o Fernando Topar é, emprestar para o Stormer. E tem uma tem uma dificuldade adicional, né? E Se o Fernando só Topar emprestar em Bitcoin para o Stormer, o Stormer não é um cara que gosta muito assim de Bitcoin, acha que Bitcoin não tem muito é, futuro. Não, um dos problemas que existe, Gabriel, não é nem esse, é que na legislação atual só é permitido para fazer é. fazer entre pessoas do mesmo município. Ou seja, eu eu não posso eu não posso emprestar para uma pessoa de Brasília. A pessoa de Brasília não pode emprestar para quem é de do, de Manaus. Então isso dificultaria a criação de um APP a nível a nível a nível nacional. Isso seria a nível apenas municipal. E aí vai ser, vai ser literalmente, não vai ser um Tinder, vai ser algo muito mais limitado, vai ser um rap, provavelmente, em que você tem que estar tá a 500 metros de distância da pessoa que está prestando dinheiro. E aí dificulta algumas coisas nessa situação. Mas isso sim é outra coisa que os bancos estão, sem dúvida alguma, tendo essa dificuldade. Tendo essa dificuldade. Claro. Muito bem. Pessoal, estamos chegando aí a. 48 minutos de conversa. É, sempre lembrando, o almoço grátis acontece de segunda a quinta, das 12 às 13 horas aqui na Liberta Investimentos. Na segunda a gente faz esse papo mais leve, descontraído. Na terça a gente fala sobre mercados globais e amanhã o tema é criptomoedas. Quem vai estar tá lá é o Fernando Urrich junto com o Heraldo de Paola e mais um convidado, quem é o nosso convidado de amanhã? Fernando, não pode ser eu. Não, não pode ser não. <laughs> pode vir junto, pode por. Será um prazer. É, quem a gente convidou de fora é o Thiago César que é CEO da Transfero Suíça, era uma empresa brasileira chamada Bituan eles fecharam as portas aqui abriram a, a sede e operação na Suíça e hoje fazem private banking com criptoativos muito interessante muito bacana. Na quarta-feira, o nosso papo é sobre Bolsa de Valores, e o tema é se estamos indo para uma grande recessão, para uma recuperação em V, o Stormer vai receber nada menos do que o Bo Williams, né, Stormer? Exatamente. Na quarta-feira eu vou estar conversando com o mestre Bo Williams, um cara fantástico, que tem uma história de vida maravilhosa. Foi o comandante de submarino nuclear dos Estados Unidos. Muito bacana. E depois se tornou, se focou no mercado financeiro, virando um trader, um excelente trader, criou todo um modelo de como entender o mercado. Vamos tentar compreender um pouquinho as ideias dele, aprender um pouquinho com ele e ver a experiência que ele tem uh, neste mercado financeiro. Vai ser bastante interessante quarta-feira, todo mundo, meio-dia comigo, hein? E não se esqueça de dar like, não se esqueça de compartilhar com os amigos de vocês. E naquilo. Quinta... É qual que é, qual que é o custo de almoço? É um like, dê um joinha aí. É, é um clique, não custa nada. E na quinta, o Fernando vai fazer uma, uma disputa entre visões de mundo diferentes. Otimismo ou pessimismo, ele vai conversar com o Carlos Eduardo Rocha, da OCAN. Né, Fernando? Isso aí, vamos trazer o Duda da OCAN, um gestor de, de investimento, gestor de fundos. Até para trazer uma. contrastar um pouco de uma visão de alguém que está bastante otimista com o mercado. Eu fiz uma edição do Stock Pickers com ele. E então acho que é bacana trazer um pouco ele, para ele elaborar mais por que de tanto otimismo. Vai ser muito boa a conversa. Quinta-feira, meio-dia. Essa é a programação da semana do almoço grátis, pessoal, não se esqueçam também que essa é a semana da Expert 2020, lá o grande evento da XP. Tem excelentes palestrantes como o Magic Johnson, a Malala, Tony Blair, muita gente de investimentos como o Larry Fink. Então se inscrevam lá. Eu vou pedir para o pessoal colocar aqui na descrição, na, na no chat, o link para vocês se inscreverem lá na Expert. Vai ser um evento excepcional. São mais de 70, 70 palestrantes. A gente convida vocês também a se Escreverem lá na Expert. Então é isso aí, mais um almoço grátis e a gente fala de novo semana que vem. Grande abraço, pessoal. Um abraço, pessoal, boa semana.